sabido em nosso grupo de arminha acabara de partir. Comeu de mão, sentado na estrela da zoeira do sol, fez festa na ribeira. Um dia o governo que havia, a ditadura expulsou a judia. Hoje é um livro, um marco de vanguarda, na raça e no gênero, na antropologia. Bahia, also called the City of the Savior, is the former capital of Brazil. It is diagonally opposite to the western spur of Africa and directly opposite to the Angolan coastline. For centuries, it was a lively slave market and a port of entry for free black migrants. Today, its population is mainly black and its folkways predominantly African. The vitality of their lives becomes truly eloquent on holidays, when miles of blazing streets swarm with black people who come by the thousands from the surrounding forests. The large squares are thronged with people moving to persistent dance rhythms, at the same time mournful and melodic. At a certain point, there's a profound sigh when they say, "Ah, Bahia, land of gold and luxury, land of samba and candomblé." Era o algodão plani, era o algodão plani, aí pacha joli. Era o algodão plani, a badina o pé, etemio duro de um bojo cotô. Etemio duro de um bojo cotô. Do pé de algodão plani, do pé de algodão plani, aí pacha joli. Era o algodão pani, a badina o pé, etemi o duro de um bojo cotô. Acheca o duro de um bojo cotô. Acheca o duro de um bojo cotô. Acheca o duro de um bojo cotô. Que mais, minha gente? Meu nome é Maria Estela de Azevedo Santos. Sou iniciada aqui no Axopó Afonjá há 60 anos. Eu iniciei no ano de 1939, onde eu recebi o nome de Odé Caiudê. Eu sou Carmen Oliveira da Silva, filha de menininha do Atuá, Escolástica Nazaré. Meu nome é Altamira Cecília dos Santos. Sou Yalorixá daqui do João Pé. Ajicutu, Omorixá, Ilefunfun, em Genho Velho, Casa Branca. Yaloixá, de Mussurunga, no terreiro Tonicholaio. Eu sou Gisele Cossar. Agora sou Gisele Omindarewa Cossar. Eu sou francesa. Est-ce que je suis francesa? Será que eu sou francesa mesmo? Não sei mais. Eu sou francesa um pouco. Eu sou um pouco brasileira, eu sou um pouco africana. Então, no meio dessas três opções, eu me situo como um tipo de mistura. Eu não sei mais o que eu sou. Betinha de Xangô,
Acoé, Obajeti. Cantulina, Garcia Pacheco. Eu sou Cidália, eu vou no Cidália do Cantuá, filha de Iroco, filha de santo de minha mãe menininha. Aqui é a minha irmã Deleci, Yalorixá, é filha do Ogum. Aqui é minha irmã Edith, é uma irmã do Oxum. Só não é de cultural como nós, porque já está velhinha, com seus 93 anos, não tem mais capacidade. Aqui é minha irmã, Anália, é Bome, filha de Inhansã. E eu sou Joselita, sou filha de Iemanjá, Ogum Té. Meu nome é Lucila Pereira de Brito. Agora, o meu apelido chama de mim de Bida. Quem disse quando era menina, que era pequena, era muito sabida. Aí inteira ficaram me chamando, tinha uma prima chamada Sabidinha, Sabidinha, Sabidinha. Quando eu cresci, eles botaram esse apelido de Bida. Meu nome é Sônia Balbina dos Santos, baiana do Acarajé, vendo no Farol da Barra, há 28 anos. Sou filha de Ansã, reparei minha mãe. Eu me chamo Gilsete Leonídia dos Santos e tenho 55 anos de iniciada. Fui iniciada pela Maria Bibiana do Espírito Santo e a minha Oxumiuá. Xangô que abençoe. Muito bom. Xangô que abençoe. Eu sou a Laíde do Feijão, proprietária desse restaurante aqui no Pelourinho. Estou estabelecida aqui há 4 anos, onde eu sustento minha família, ensino e trabalho todos os dias aqui com o meu feijão. Meu nome é Vivian Caroline, tenho 27 anos, sou presidente da Associação Educativa e Cultural de Dá, que funciona aqui no Pelourinho e que vem transformando mulheres através do tambor. Eu sou soteropolitana, nasci aqui em Salvador, no Centro Histórico, numa rua chamada Ladeira do Ferrão, a 2 de maio de 25. It was early on a Sunday morning, hot, brilliant, and the two-tiered city of Bahia, the city of the Bay of the Savior, stretched gleaming white out of the water. Black stevedores swarmed over the docks, waiting for the ship to pull up. I felt completely suspended in space, in thoughts, in time. E como toda criança, fui para a escola, né? A minha família era super católica. E o meu pai de criação, que era José Carlos. E como todo bom católico, fui batizada, fiz primeira comunhão, fui crismada, casei, tudo na igreja católica, fazia parte de irmandades. E a minha avó faleceu aos 67 anos e deixou como herança um orixá, Iansã, que é o que manda na nossa família, é Iansã. E por causa disso, eu, adolescente, tive necessidade de ir ao candomblé, porque depois de procurar médicos, isso e aquilo, ninguém conseguia saber por que era uma estabilidade que eu tinha. Daí, apesar dos meus orixás estarem no Gantuá, da minha família, eu vim para São Gonçalo, porque a minha tia também era madrinha de manhãinha, era afilhada de manhãinha, chamava minha madrinha. Quando eu saí do orixá, que eu consegui ir para o colégio, ser uma pessoa normal, né? E fui para a escola de enfermagem.
da escola de medicina. E eu me formei, tive especialização em doença transmissível, epidemiologia, e fui trabalhar como enfermeira de doença transmissível, visitadora sanitária. E aí fui, depois deu uma maluquice, eu casei, né? Depois separei do esposo e fiquei vivendo na minha casa. Minha lorixá era mãe senhora e nós nos dávamos muito bem. Então, eu conciliava muito bem, graças a Deus, o trabalho de enfermagem com o axé. E eu voltava, ficava quando tinha necessidade, viajava algumas vezes. E o tempo foi passando, até que mãe senhora faleceu, veio outra Yalorixá. E quando essa outra Yalorixá faleceu, eu assumi aqui. Eu creio que eu fui em 75, não me lembro bem. Estou aqui até agora, olhando para a tua cara aqui. Como Yalorixá desse axé, há 25 anos. O mani xarelo que eu dou, o velho, o mani xarelo que eu dou, bato suaru, caô cabeça. Muito bom, o que que há? Como é que tá a família? Estamos sem novidade? Ah, o tomate, daqui a pouco eu passo aqui para pegar o tomate, né? E cebola também, tá? O que que há? Cadê os filhos também? Negro women were everywhere in colorful skirts and turbans and white blouses reflecting the sun. Usually, they were older women, powerful in appearance and self-confident, and keenly interested in the work at hand. They managed the butcher shops, the vegetable stalls, the canned flower bars, and the stands selling spices, soaps, beads, and other specialties imported from the west coast of Africa. The trade with Africa had been going on since the loading of the first slave ship. Minha avó, Maria Teodora, era filha de africano, negociava com peixe, ela vendia peixe no mercado. E esse peixe foi o que fez toda a fortuna dela. Ela morreu, uma negra morreu aos 60 anos, mas morreu rica, com muitos bens, joias, que era quase que a constante de todo negro liberto, que quando trabalhava, juntava, fazia seu futuro. A situação em que a mulher ingressou na sociedade brasileira é totalmente diversa da situação que ela tinha nos seus lugares de origem. A escravidão representou uma transformação radical nas relações homem-mulher e essa transformação vai marcar profundamente o seu lugar nesse novo mundo. Que a mulher negra, ela teve que se construir assim para sobreviver. Me parece que no contexto da diáspora, esse contexto da diáspora forçada pelo tráfico negreiro, me parece que vai colocar na mulher o papel de reconstituir os laços perdidos da família, né? Na medida em que o homem, não é, se desgarrava no tráfico, né? As famílias elas se desgarravam, né? No tráfico, cada um elemento da família ia para um lado, cada um se distribuíam aqui pelas Américas, não é? E me parece que coube exatamente a mulher, não é? Deter a função de dar continuidade a um processo que foi interrompido, né, no continente de origem, né? A mulher, então, dona, né, do segredo, né, dona da vida, dona da maternidade, ela reconstrói, então, essa continuidade como uma forma de perpetuar, né, os seus laços, né, ancestrais, de forma a recriá-los aqui na diáspora.
área, a forma de dançar, de vestir, de se comportar tão fechada dentro da religião foi autorizada para ser usada aqui fora na sociedade. Então, com isso, se criou profissões novas, formas novas de vencer a vida. Então, o acarajé, o turbante, a trança, as contas, né? Tudo isso que estava tão fechado, de repente vem aqui fora para o mundo e ajuda a gente a sobreviver. Daí que ela foi, através do seu trabalho de baixa classificação, elas conseguiram. Por quê? Porque a senhora vendedora de peixe ou de carne, ela tinha o seu filho, já sabia que já tinha havido a Leáurea, então ela não queria que o filho dela passasse pelas atrocidades, pelos sacrifícios, porque ela passou. Ela os colocava na escola. Elas faziam tudo para que seus filhos amanhã tivessem um lugar na sociedade. Então foram essas mulheres que criaram novas possibilidades de dizer: não vou morrer de fome, meu filho não vai morrer de fome. Com a lei do ventre livre, a libertação dos recém-nascidos implicou na guarda desta, em que esta mãe assumisse a guarda desses filhos. Nesse momento fica instituída essa família que vai ter na mulher a sua maior referência, uma família que tem na mulher o seu centro. Minha mãe vendeu 32 anos no ponto que eu vendo, ali no Farol da Barra. 32 anos. Criou 6 filhos vendendo acarajé. E hoje eu tenho orgulho de ser baiana de acarajé. Aí é que foram fundadas como Irmandade da Boa Morte, onde só iam mulheres negras, dali do Pelourinho, Rosário dos Pretos, onde só entravam homens negros. Então, como tem dos desvalidos, não é uma coisa social, mas é associação dos desvalidos, onde eles faziam uma coisa para sustentar os negros, e daí, então, através disso é que eles entravam na sociedade. É que fundaram os sindicatos, os homens. É que as mulheres fundaram a sociedade das costureiras. Elas não criam mais os filhos para serem baianas de acarajé. Né? Se acontecer, elas têm um orgulho, mas elas investem nele para que ele vá disputar os novos mercados, das novas tecnologias, da televisão. A maioria das mulheres trabalhava em função de manter a família, tinham famílias grandes, e formar os filhos, que tinha aquele orgulho de não querer que as filhas fossem para tabuleiro. Muito embora é um trabalho honrado, né? E elas tinham honra de ser mulheres de tabuleiro. Mas ela almejava um futuro melhor para os filhos. Muitas baianas aí hoje têm filhos formados em faculdade, sustenta a casa, sustenta até marido, né? Com esse sustento, que é sinal que o acarajé tá dando, né? O sonho era todos serem doutores, ser engenheiro, advogado. É o sonho de todas aquelas senhoras, como é hoje ainda. Como um dos meus também, que eu tenho um filho, o sonho é que eles vejam formado. O
fato dos terreiros terem se tornado tão importantes tem profundamente a ver com essa independência conquistada pela mulher. Porque elas mesmas financiavam toda a sua iniciação e tudo que decorria das obrigações contraídas através dessa associação. A tal ponto que a própria relação dessas mulheres com os seus companheiros, suas relações estáveis ou não, elas eram subsumidas, elas ocupavam um lugar secundário em suas vidas, porque o terreiro vinha primeiro, o terreiro era muito mais importante. Os antigos diziam, né, que vender acarajé era determinado pelo santo. O santo baixava determinada pessoa e ela ia vender, e com essa venda ela tinha que ajudar ao candomblé que ela frequentava. E o resto era para o sustento dela. Agiu, acará, acaçá, acarajé. Abará, bubu e bubu, buruburu e curuaru, latipá, amalá, oguedê, ipeté, dendê, pô, omolocum, caruru, minhaminhã, axoxó, ageum, ageumã, ageum. E para mim a cozinha é onde acontece tudo no candomblé. As oferendas para ir para o pé do orixá, elas vão para a cozinha. Na cozinha que surgem as novidades, é como uma feira, né? A cozinha é onde tudo acontece. O princípio, aí a bacê, que é a pessoa determinada para fazer a comida ritual, uma pessoa já preparada, não é qualquer um que pode chegar de lá e se meter na cozinha. Parece que não, mas a cozinha é sagrada também. E daí as comidas vão para o pé do orixá, as pessoas determinadas, porque no candomblé tem aquela toda hierarquia, né? Então, no candomblé parece que não, mas cada um tem a sua função. Você olha para isso que é uma bela confusão, mas não. Na verdade, já está tudo determinado. É só bater assim, cada um já sabe a sua função. E ali é bom fulana, minha mãe fulana, e vai aprendendo como é que faz do ebô ao ecuruarô. Ali se aprende tudo. Se aprende a fazer matança, se aprende a abrir o bicho, a pelar, a tirar o axé, a cozinhar e a oferecer o orixá. E também se dá boas risadas, né? Na cozinha com certeza. Do candomblé tem eu até o banco da invenção. É maravilhoso. Das mulheres que viviam no mercado vinham do terreiro de candomblé. Então, é uma grande escola. A feira, o mercado, as vendedoras de doces de bairro, vendedoras de tabuleiro, todas nós herdamos isso dos nossos antepassados e aprendemos. A grande escola é o terreiro de candomblé. E o que acontece? Havia, primeiro, uma concentração grande de mulheres procedentes da mesma região, trazendo as mesmas tradições, falando a mesma língua, e uma maioria delas em relação ao número de homens que aqui se encontravam, ou que tinham sido trazidos para cá. Resultado, essas mulheres naturalmente tiveram todas as condições de assumir a liderança dos cultos que foram fundados naquele momento, e fundado sobre um modelo urbano de candomblé jejinagô. Onimbá do Odumaê, Onimbá do Odumaê, Axerengi, Onimbá do Odumaxedum, Oba Jireô, Onimbá do Odumaê, Onimbá. Charendi,
E as mulheres do Partido Alto, o cartão de visita delas, o que marcava, né, a marca registrada, era a postura que elas tinham, além da maneira de se vestir, de falar. Porque todas elas tinham o seu conjunto, né, como se fosse um clube, de onde elas se juntavam e ali conversavam, botavam suas ideias para funcionar. E então, nessas ocasiões, elas iam não com a roupa ritual, a saia rodada e tudo, mas o pano da costa é que determinava. Um exemplo, quando elas iam passear, esse pano da costa aqui, elas faziam apenas isso aqui, né? Se horas em que elas estavam no xirê, na obrigação e tudo mais, as que usavam bata, já eram senhoras mesmo, elas amarravam na cintura. Por aqui assim, aí, comprido aqui, que descia e tal e tal. E as mais, e horas de, também de xirê, as mais novas, elas colocam aqui, assim, tanto quanto as iaúas também. Eram as mulheres que tinham grandes lideranças dentro dos candomblés. Eram mulheres que negociavam com joias e vendiam mercadorias em gamelas ou andavam pelas ruas mercando as suas mercadorias. Todas tinham muitas joias, os braços cheios de pulseiras, torsos lindos, pano da costa de Alacá, o chinelo chagrin, não é? Assim falava a Boa Morte, que era saia preta e beca, que elas usavam muito, muito bordado, muita renda. Elas tinham muito prazer em se vestir, gosto, xales importados. Tinha as mulheres de xale, que viviam eternamente, parecendo que estavam num desfile, bem vestida. Porque era sandália de salto carrapeta, bordado, de cetim bordado, xales importados com franjas largas e roupas belíssimas. Era um desfile, elas eternamente estavam em desfile. Bom, o Partido Alto mesmo que eu via falar na época, que eu era menina naquele tempo do Partido Alto, era aquelas mulheres bonitas, bem vestidas, cheias de ouro, aquelas mulheres mesmo que fechavam mulheres de estivador. Aquelas mulheres mesmo para frente. Então elas chegavam na Baiana, elas rematavam os barcos que vinham com aquelas verduras para vender lá na Bahia aos outros assim a retalho. Então eram as negras dos partidos alto, que não botava tabuleiro na cabeça, não nada, e aquilo vinha de encomenda para elas passar para outras pessoas. E nós que somos as negras de partido alto é o quê? É como se fosse uma rainha, como se fosse um príncipe. É as negras que eram furriadas, saíam da senzala para ser mucama. E daí a gente comprava nossas alforrias para a gente ser uma nega de poder de partido alto. Candomblé is a fetishist cult organized around 80 cult houses, whose members include most of the many hundreds of thousands of Negroes from the city and the surrounding forests. The cult centers around approximately 10 West African gods, and every cult house influences every aspect of its followers' lives. Tudo que eu sei do candomblé do Brasil, da Bahia principalmente, eu fui saber depois de adulta, porque antigamente a criançada era diferente, né? Raramente a gente tinha acesso a certas informações. Mesmo porque quem era de candomblé não dizia, que a repressão era tamanha que as pessoas se escondiam. Então, sempre a gente soube, essa casa daqui é mantida, é regida por mulher. Quem iniciou o nosso axé foi as três, segundo dizem, Ana Sou, Iadetá e Acalá. Nasceu com essas três mulheres, que foram três africanas, Iadetá, Iacalá e Ana Sou, que fizeram a sua pequena comunidade lá, nem sei se nesse tempo chamava candomblé, eu sei que era
vou na casa de fulano, entendeu? Ou a casa de fulano. Iam para lá, para a barroquinha, onde fizeram suas coisas. Fundado o candomblé por três mulheres. Agora tinha um homem que fazia as coisas, mas elas se começaram a fazer esse negócio. É por isso que tem essa história toda. Mas o gororô mesmo era elas três. Quando faleceu uma velha, então todo mundo queria ser a mãe de santo, como foi escolhida a Maria Júlia Conceição. Maria Júlia Nazaré foi para o Gantuá, que continua no mesmo lugar, e Mãinha saiu. Ela resolveu comprar esse espaço aqui, que desse tempo aqui era mato mesmo, roça, um lugar bem distante. Era uma fazenda aqui em São Gonçalo do Retiro, onde ela fez o culto para Xangô e deu o nome de Leaxé Ogofunjá, porque a Fonjá é um Xangô. É, cada orixá tem a sua família, essa família tem os nomes, e dentro da família de Xangô tem um Xangô Afonjá, chama-se Qualidade, que é justamente o Xangô a que pertencia a Mãinha. Daí o nome da casa ser Ileaxé Opô Afonjá, que seria uma casa de culto, uma casa de força, sustentada por Afonjá. Quando a Barroquinha passou a ser centro de cidade, elas alugaram uma roça no Rio Vermelho, um lugar chamado Engenho Velho do Rio Vermelho. The house that was the temple came into our sight, and I saw that it was not at the top of the hill, but only at the top of one rise in a series of rises, which might be steep landslides. The temple was like any dwelling of the people, only larger. It was an oblong, rude affair of local clay painted in white color, with a roofing of clay tiles, and the whole was in good repair. After the 365 beautiful pretentious churches of Catholic Bahia, this was a letdown. Yet it was not merely the poverty of the worshippers that kept it in this style. I think it was regarded as a deliberate connection with the humble past. E elas abriram e foram crescendo e iniciaram 1000 pessoas. Então, nesta casa, que é um Engenho Velho, tinha uma norma de que homem não seria iniciado lá. Lá não tem um homem iniciado naquele terreiro. E daí você vê que as velhas eram feministas, né? Ao lado da gente, homem nenhum tem a audácia de olhar, quanto mais dar uma nota ou fazer alguma coisa. Eles não têm liberdade para isso. Só as filhas do Ilê, a Cheina Suoká, que são as mulheres. Assim como elas começaram, com o tio Bamboche trazendo elas, ele ficava de lado, na parte dele, como Exu, Egum, eles podiam movimentar. Mas se falando de outra parte no Axé, eles não tomam conhecimento, porque não podem. E se eles tentarem, eles morrem. Porque eu achei que chega para o homem, chega para a mulher. Agora, o matriarcado, eu acho ótimo. Quer dizer, em parte, se a pessoa, um axé só tivesse mulher, rapaz, que saco, né? Tem que ter um homem. O homem, ele tem as atribuições dele também no candomblé. O alabê só pode ser homem. O babaiuí só pode ser homem. O axogum
são determinados cargos onde somente o homem faz. Como tem tanto outro que só mulher faz e homem não vai lá. Observem que há uma relação de parceria entre homens e mulheres, né? A mãe de santo, ela se cerca da sua comunidade religiosa, onde cada uma das pessoas tem uma função, as crianças têm uma função, os mais velhos têm uma função, quer dizer, as iaôs têm uma função, os homens, quer dizer, ninguém sobra nesse tipo de estrutura, ninguém está sobrando, ninguém é demais, né? Ninguém fica aleatório ali dentro daquela estrutura, é uma estrutura em que todos são integrados. A mulher no candomblé, ela sempre teve uma importância tremenda, porque ela é o centro de tudo. Ela é primeiro, o primeiro papel dela na sociedade e na comunidade é de ser o vetor, o cavalo que permite as forças da natureza de voltar para a terra no meio dos seres humanos. Mulher é a mãe, não é? Ela tem um jeito, ela é mais fácil de cumprir preceitos. É, se bem que dizem que mulher fala muito, mas nem tudo. Ela sabe guardar as conveniências do preceito. E eu também, que era quem era disponível para ficar, talvez não achei a cuidando das coisas, uma vez como eu precisava ir batalhar, trabalhar para a vida dele. A mulher foi ficando e as outras gostaram e acompanharam também. And the women have everything. They have the temples, the religion, the priestly offices, the bearing and rearing of children, and opportunities for self-support through domestic work and related fields. Eu diria que a religião dos orixás na África é uma religião na qual tanto os homens como as mulheres, em muitas funções, eles têm igualdade de condições. O babalorixá, o pai pelo orixá, é igual a yalorixá, que é justamente a sacerdotisa, a mãe pelo orixá. Só que na Bahia, minha gente, na Bahia da magia, do feitiço e da fé, Bahia que tem tanta igreja e tem tanto candomblé, a história não foi essa. Aqui foi a vez das mulheres, que muito diferenciou a condição feminina da mulher da condição feminina na Igreja Católica, onde a mulher até hoje ainda está num plano inferior ao plano do homem. Nesse particular, eu penso que o candomblé dá um grande exemplo de inovação, de alternativa de se viver dentro de uma sociedade patriarcal, porque a sociedade mais abrangente, ela continua sendo patriarcal. No entanto, dentro dos terreiros de candomblé, a mulher exerce um poder que, sem ser matriarcal propriamente, quer dizer, no sentido da opressão ou da exclusão masculina, não é? Ela tem um poder, ela tem uma visibilidade, ela define o que vem antes, o que vem depois dela. Mas isso sem negar o princípio masculino. É Ogum Onire, é Nire Ogum, a coroa Onire, Obede Orum. É Ogum Onire, Onire Ogum, a coroa Onire, Obede Orum. Ogum e Pacotoria, um show bilhete, aleluia! Jace, meu pai duas vezes. Eu sou filha de Ogum duas vezes. Coisas de orixá, coisas mágicas, místicas, você sabe que não tem loja. Acontece. Então, contanto que já está designado pelo orixá para acontecer, vai acontecendo. E aqui, se acontecer, será um fenômeno, um pai de santo aqui. Na Casa Branca, pela mesma forma.
E eu digo, a senhora até é capaz de falar pelo cantuá também. Um dos segredos que essas matriarcas religiosas concederam pra gente foi um poder muito ligado ao Oxum, que é a questão da maternidade. Se a gente para de parir, o mundo para de girar, porque para de nascer vida. Então, revelar esse segredo pra gente, a gente sabe que é a gente que realmente gera o mundo. Iami tapita marai marai, Iami edoku. É o jite no mamiu, te no mamã. E anime de logo aiapa o miu. É beji é curicu. Bobo yuru é ba um pé, oe é ba mi pé. Bobo yuru é ba miu, aiapa o miu. Bobo yuru é pa um pé, oe é pa mi pé. Bobo yuru é ba miu, aiapa o miu. Porque na África tem muito isso. O que é de homem, o que é de mulher. Agora não sei, mas era assim, entendeu? Reunião masculina, culto masculino, tanto que o culto de Oyá era apenas feminino. Só mulher participava. Depois, então, Ogum foi com aquele jeitinho e foi, entrou. Como o culto de Ogum também era só masculino. Agora já tem um cargo ou outro para mulher, mas também naquela condição de que lá a questão do segredo pertence ao homem. E o pessoal de candomblé, quer dizer, na maioria das casas, as casas mais antigas são lideradas por mulher. Mas agora, depois, eu acho bom também, já existem muitas casas comandadas por homem. E são casas que têm competência, que têm, devem credibilidade também. Sociedade patriarcal comandada por mulheres, quer dizer, não é exatamente isso. É bastante diferente na medida em que o homem no candomblé, nessas casas de tradição, particularmente essas três casas aqui de Salvador, o homem ele tem uma função. Oxalá has a beloved son, a mighty god called Xangô. He is identified with Saint Jerome and represented as a great warrior and lover, hero of scandalous tales. Sometimes he is visualized as the king of all of Africa, other times as the proud king of the Yoruba city-state. After his death, he manifested himself in the thunder and reigns in heaven, dominating the lightning bolts. His symbol is a meteoric hammer, and his emblematic color is passion red. He's an extremely popular god and descends in a great number of people. Old wooden sculptures from the Yoruba tradition represent Xangô, sometimes as a male and sometimes as a female. Quando se veio para aqui, o orixá que sempre é o patrono de muitas casas é Xangô. E eu creio que por isso a mulher tem mais, se realça mais, se ressai mais. Porque com tudo Xangô, todo mundo quer sair abaixo de Xangô. Tem aba número 1, número 2, número 3. E aí nos altares de Xangô, as abas fazem questão de limpar, de fazer você as coisas todas. Xangô é o orixá das mulheres. Xangô é o orixá que come pela mão das mulheres. Suas ayabá oyá, que é a yalê da casa, significa a mãe da casa, a esposa mais velha, Yoxum, que torna os dias do rei de Oyó mais doces. E o banisha, elo que eu dou, o beri oman,
Oba Nista, pelo crudo, oba Totoaro, aina, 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 oba Kusu, aina, aina, oba Kusu, arae, aina, aina, oba Kusu, aloro, aina, aina, aina. Nunca passou na minha cabeça ser um Yalorixá. Passou na minha cabeça, eu sempre pensei, sempre quis ser uma servidora boa do orixá, uma freira de santo, onde, apesar de eu ter fé, gostar do orixá, mas eu fazia muita questão de servir, mas era minha mãe de santo. Fazia tudo para agradá-la. O que o dé, o que, o que o dé, o que. Dizem que o matriarcado não existiu jamais sobre a face da Terra enquanto uma formação social. O que existiu e na África de muito tempo atrás, e eu diria que se reproduz de uma certa forma também no espaço do candomblé, particularmente o candomblé da Bahia, é uma relação onde as mulheres têm um papel, têm um poder. Tudo da sua vida, de repente, você passa para a mãe de santo. Se você está com uma crise existencial, se você acha que não está produzindo no seu trabalho, se está incompatível com a família, com a sociedade, com a vida, e você chegando no axé, se é que você vem com fé, se é que você vem mesmo querendo, aquilo para você resolve sua situação. A minha mãe de santo era a coisa mais linda do mundo. Era uma pessoa muito educada, muito boa. Ela não dava carão. E ela era muito boa, muito amiga, muito doce. Olha, minha gente, eu acho que no mundo não tem uma mãe de santo melhor do que Dona Maximina Maria da Conceição. E falando de minha mãe menininha, minha mãe menininha era uma pessoa muito culta, era uma pessoa que gostava de ensinar. Ao menos que me ensinou a dançar candomblé, foi minha mãe menininha quem me ensinou, quem me ensaiou a dançar candomblé. Tudo que eu sei a cantar, linguajar, foi ela. Minha mãe menininha era uma pessoa extraordinária. As mulheres são as mães de santo, são as sacerdotisas e, consequentemente, elas não só são consumidoras do mundo sagrado, mas elas são artesãs, elas são responsáveis, elas são criadoras, elas são autoridade. E aí a autoestima feminina é extremamente grande. Então a gente tem as mães de santo em primeiro lugar, né, que são as grandes matriarcas da Bahia, mulheres que são donas do diálogo com outro mundo, que é isso que faz delas tão importantes, tão especiais, porque elas dominam esse contato que muita gente não pode, muita gente não tem. Primeiro que a maior felicidade da vida é quando você consegue escolher sua mãe de santo. Porque sua mãe biológica é porque é, né? E a mãe de orixá é você que escolhe. Você vai, olha pra cara dela e gosta ou não gosta, entendeu? Ou sente-se bem junto. E aí, então essa relação é criada naturalmente. Vai sendo criada então a função do filho de santo primeiro. Tem que gostar, não é morrer de amores, porque ninguém morre de amores por ninguém. Mas é ter confiança, é aquela amizade de confiança, de saber que tem com quem contar. Faz para ser Yalorixá? Ah, minha filha, eu já te disse, repito mil vezes. Tem que ser, deve ser, é por aí, é assim. Tem que ver a estrada, tem que ver o caminho. Sem caminho nada fica. Porque vai sem caminho, serve de pedra para as outras pessoas. Então tem que ver se a estrada, que no caso do lado de fora, seria a vocação.
ver se a pessoa tem vocação para uma coisa. E se cuidar de santo, de candomblé, não é ficar sentado na cadeira mandando trabalhar os outros fazer as coisas, não. É ver e saber que aquilo vai dar resultado, que a pessoa vai ser feliz, vai ter direito a dias felizes aqui na terra, conforme a minha mãe de santo sempre me dizia e eu estou vendo. E graças a Deus vivi muitos momentos felizes. Então, é isso aí, é dedicação, é amor. Depois de uma coisa dessas, aí a pessoa pode, se realmente tem todas essas qualidades, poderá ser uma Yalorixá. Não pode ser uma Yalorixá pedra no caminho dos outros. Porque um dia tudo isso se leva em consideração, em conta, né? Porque é a espiritualidade, não é uma brincadeira. No candomblé, as divindades femininas, elas têm sua origem no mundo africano, mas elas acabam encontrando os valores mais profundos do humano que estão presentes em todas as culturas. Mas isso não significa reduzir uma à outra. Significa, sim, perceber a complexidade de todas as culturas, a complexidade que existe na própria vida da gente e como a gente está muito mais no mistério. Lord of Good Ending, or Nosso Senhor do Bom Fim, is the patron saint of Bahia. He is Jesus and Oxalá. The washing of the church, which is both an African and a Catholic ritual, is scheduled for the beginning of the new year and symbolizes fresh beginnings and fresh hopes. In the temples, the washing of Oxalá takes place earlier, even in September, but everybody participates in the Catholic ceremony. O candomblé não tem mágica, são situações forçadas, fortalecidas pelo axé que a gente tem, é que faz com que aconteçam as coisas. Que candomblé não é feitiço, candomblé é uma coisa, feitiço é outra, bem diferente de candomblé. Nós praticamos candomblé. E está mostrando para aqueles que não conheciam o que era candomblé, o quanto o candomblé é digno. Se vem aqui. Não está fazendo obrigação nenhuma, vem apenas ficar por aqui e sair dizendo que se sentiu bem. Alguma coisa positiva tem, né? Uma religião frequentar outra não quer dizer que mudou de coisa. A referência aos conventos tem a ver com a profunda discriminação que a igreja fez em relação aos negros e em relação à mulher em particular. As irmandades sim, o convento não. No convento ela só podia entrar em posições extremamente subalternas, jamais para se tornar freira. Ela só teve a possibilidade de se tornar freira se quisesse fazer uma carreira religiosa na Igreja Católica depois do Vaticano II. Eu chamo a atenção para esse fato porque nós estamos falando de religião, de espaço religioso, de realização religiosa feminina. Eu acredito que existe Nossa Senhora, acredito em Jesus Cristo, mas eu não posso praticar, eu não posso, não devo me infiltrar na religião católica profundamente, porque no candomblé existem momentos em que não daria
prestar na igreja, como na igreja tem momentos que não daria para estar no candomblé. Na relação com a Igreja Católica, as irmandades e as confrarias constituem o espaço que a igreja abre para a participação feminina, É um espaço importante, daí ter sido ocupado como foi por nomes tão expressivos quanto da Manhaninha, que foi priora da Irmandade da Boa Morte, irmandade que depois de ter surgido na Barroquinha foi transferida para Cachoeira e lá existe até hoje. A relação com a igreja era uma coisa muito péssima, que na época negro não entrava em igreja. Você sabe que sempre teve a discriminação. A igreja veio entrar depois que a gente fez uma promessa no, na senzala, fazia nosso culto de candomblé, nós cultuava Nanã, e daí a gente, para poder entrar, teve que dizer que era Nossa Senhora da Boa Morte. É aí que a gente chegou à igreja. Nós fomos para a igreja porque nós teve que mentir, nós temos que falar que nós estávamos cultuando, mas não. Para nós sabe que é Nanã, é um símbolo da deusa, do poder da igreja, mas para nós é Namboku. Para nós é nossa deusa, é maravilhosa. Eu acho importantíssimo, por exemplo, na linha do candomblé de Mãe Estela, é que a gente não entre na linha sincrética. Eu estou falando como uma pessoa que não é do candomblé, mas é uma pessoa que observa e que convive com diferentes movimentos sociais, com diferentes movimentos religiosos, e dizer que o candomblé, por exemplo, não precisa da identificação católica para existir, é muito importante. Isso significa o quê? Significa afirmar que, apesar das diferentes relações que existem nas diferentes culturas, existe uma autonomia própria, que a gente não fica reduzido tudo a uma igualdade, a uma simetria que acaba sendo desrespeitosa de cada pessoa. A Mãe Estela tem muita coragem, porque esse é o caminho do candomblé, de se assumir como religião em si, sem se apoiar em outras religiões, nem no catolicismo, nem no cristianismo, nem em nada disso. O candomblé existe em si e é estruturado, é uma filosofia, é uma visão do mundo que inteira. Leaving the cathedral and walking in their direction were several women in the gorgeous gaudy dress of the Bahian. I always found them a wonderful sight. I knew how hard they worked, laundering at some river edge where they rubbed the wash on a handy rock, or peddling their trays, or standing day and night selling in the markets. Going to church was sheer relaxation for them. They gloried in the magnificent interiors of the colonial buildings, in the grand dark quiet of the pews, in brief friendly conversations with the priests, in the parade of fashionable worshippers. O axé é um dom divino. Porque tem muita gente, meu filho, que está dentro do axé, praticamente. Vê até naquele xirê, naquela roda, tá lá, mas não tem axé nenhum. Porque não fez por onde ter o axé. Porque a palavra axé, ela tem o significado de axé, força, de energia, de uma confirmação, como se fosse um assim seja. Mbaba, ou pajé, pajé. Mbaba, mamaxé, é moriwó. Mbaba, mamaxé, é moriwó. Mbaba, mamaxé, é moriwó. Mbaba, mamaxé, é moriwó. Mbaba, eia, o louro, oió. Mbaba, ioro, luoió. Mbaba. Não é apenas fé. Você tem que entender o que é orixá. Tem que saber algo sobre ele. Tem que senti-lo. É daí que chega a fé. E com essa fé, a gente já está com ele. Oromimá. Então, eu me bato por um resgate dessa condição
de sociedades matrilineares, quer dizer, a mulher como chefe de linhagem. É esse resgate que existe no Brasil através do espaço sagrado dos candomblés baianos. Né? Aquela função que na África era engolida pela patrilinearidade, que era a mulher a ser chefe de clã, impossível, quase que impensável, né? Na África de ontem e de hoje, nas sociedades agrárias tradicionais africanas, quer dizer, a mulher funcionar como chefe de clã. Normalmente eram os homens que eram chefe de clã. Né? E no candomblé, a mulher ela aparece como chefe do seu clã. Né? Ela é chefe do seu clã e o seu clã é composto de vários elementos e todos esses elementos estão integrados. Eu acho que isso é uma dádiva do orixá, porque você não sabe como é que você se divide, subdivide para tantas pessoas, para uma população tão heterogênea como é o candomblé, e de repente você tem amor a todos, você se preocupa com todos, você quer que todos progridam, prosperem, sejam felizes. E é uma coisa, do orixá é uma coisa mágica, é uma coisa sagrada. Xé, xé, curudu, xé, xé, curudu. Xé, xé, curudu, xé, xé, curudu. Iabalabalonjo, iabalabalonjo, iabalonjo, iabalabalonjo. A pessoa deve procurar a humanidade, ter humanidade. Ter humanidade é o respeito, em primeiro lugar. As mulheres de candomblé é a própria expansão, é a ascensão. Elas têm uma garra, elas vão fundo, elas vão buscar e traz. Essa cidade é a cidade das mulheres, de mulheres de força. Por quê? Porque aqui é a terra do candomblé, a terra da magia, a terra daquela força pura. A evolução tem que acontecer, mas de forma que não mexa com a essência. Eu acho que o candomblé dá um grande exemplo de uma sociedade, não é, de diferentes, mas não desiguais. Então eu espero que o candomblé evolua e que, como nós falamos, que a modernidade não tire a sua base. Né? Mas o futuro é uma coisa que eu posso até dizer, mas também não tem esse grande eco. Por quê? Já mudou tudo e nós que estamos andando na época de agora. Então, essa época de agora requer que as pessoas que vêm na época de agora sigam também o Mojado. Está vendo que já chegou essa marca que eu esqueço o nome, que bate o mundo todo, sabe? Computador? Computador, isso é brincadeira? Isso é brincadeira? Então, o povo pegou isso e não pode deixar, porque senão fica muito atrasado demais. Tem que ter essa coisa agora. Estão esquecendo que tem que ter a humildade, a obediência e a hierarquia. Sem elas não tem nada feito, porque o encanto nasce disso aí. A fé e o respeito é que nos conduz até lá, até uma perfeição. A gente deve andar procurando sempre a perfeição. Então hoje a gente pega o tambor e quando a gente toca, a gente se sente realmente donas do mundo, donas da situação. A gente acha realmente que a cidade é das mulheres e a gente sai comandando tudo e não temendo nada, sabe? Naquele momento de tocar, de girar, de dançar, só nós. Women help make Brazil great. Will Americans believe that there is a country where women, like men, feel secure and at ease with them and do not fear them? Por isso que a Bahia tornou cidade das mulheres, que as mulheres negras da Bahia são de grande fortaleza
E tem segurado até hoje. Você adivinha que de 1939 até o dia de hoje, a evolução que a mulher teve, apesar de tanta repressão, de tanta dificuldade, mas como a Bahia é um estado cujo cerco é feminino, você fala a Bahia, não é? Então, a Bahia é a cidade das mulheres. Continua sendo. Será. Todas elas sustentam